Combinamos e funciona direitinho. Ela vai me mandando aqui. Aí eu vou lendo. Tá, e você vai me ensinar ali o tempo? Como que faz isso? Ah, boa. Que é, tão... é o segundo. Eu, como que eu faço depois eles editam, então é para entrar na grade é até mais fácil ah. se o programa é de uma hora eles acabam editando de tal forma que fique uma hora, uma hora e sim. pouquinho sabe? Uhum. então, apesar de ser gravado ao vivo depois tem uma edição sim eles colocam aquela aqui também mas aqui, gravam ao vivo amanhã já está disponível uhum. é, na página do no canal do YouTube da Assembleia eu tenho muito da TV e que a edição é melhor. Porque uhum. nessa edição uma coisa que eu que é a câmera é aberta. Vocês vão ver que o áudio é perfeito, mas pega todo o palco. Na TV é bacana. Uhum. Tem três camisos, quando você fala com você, às vezes pega uma tomada mais aberta. Então quando o programa vai para a TV é muito mais... Outras Quer, O som está beleza aí? 那我们记下 Agradecendo a presença de todos, vamos dar início a mais uma edição do programa Pensando em Minas, uma realização da Escola do Legislativo é, e que é um programa tradicional que visa debater, pensar, refletir temas de interesse do Parlamento Mineiro. E a temática de hoje é desigualdades socioeconômicas, que é um desdobramento um dos subtemas de um tema mais amplo que é a discriminação étnico-racial. Que foi escolhido pelos jovens do Parlamento Jovem, que é um programa também exitoso da Assembleia Legislativa, para ser discutido durante o ano de 2019. E esse tema amplo, que é a discriminação, foi dividido em três subtemas. Hoje vamos debater a desigualdade socioeconômica, na semana passada, debatemos a questão da identidade e diversidade cultural, e na próxima terça, vamos conversar sobre violência eh, por motivos étnico-racial. É, quando a gente fala de desigualdade, eu peguei duas manchetes recentes: uma que fala que o Brasil é o décimo país mais desigual do mundo. Uma outra, agora de 2019, fala que o índice de desigualdade no Brasil é, cresceu é, substancialmente, agora em fevereiro de 2019. E 19, se compararmos é, com, como referência o índice Gini, que mede a questão da população e da renda. E quando a gente entra para a questão da desigualdade relacionada à questão étnico-racial, a gente vê que ah, os problemas até se avolumam, evolu quer dizer, muito, muita coisa que acontece e é um tema que, que merece ser refletido, debatido. E para isso, nós recebemos aqui hoje duas pesquisadoras, duas especialistas no assunto. Que é a professora, a pesquisadora Daniela Tiffany Prado de Carvalho, especialista em segurança pública e justiça criminal pela Fundação João Pinheiro, e mestra em psicologia social pela Universidade Federal de Minas Gerais. Ela também é pesquisadora de temáticas de gênero e promoção da igualdade racial. E também a professora e a pesquisadora Sueli Virgínia dos Santos, que é mestre em psicologia social pela UFMG, pesquisadora da Comissão da Verdade sobre escravidão negra e de combate ao trabalho escravo contemporâneo da OAB e da Universidade Estadual de Minas Gerais. Primeiramente eu passo a palavra, portanto, para Daniela que possa fazer a sua exposição inicial. Boa noite, Alexandre. Boa noite, Sueli. Agradeço o convite para estar aqui nesse debate importantíssimo. Quero saudar os jovens do Parlamento Jovem pela escolha de um tema tão relevante, né? É, a discussão sobre é, discriminação étnica-racial, o racismo, como eu prefiro enfatizar, apesar de ser uma discussão é, melindrosa, né? A gente falar, demarcar que nós estamos falando de racismo no Brasil, eu quero é, saudar os jovens por a, pela escolha desse tema. No ano passado o Parlamento Jovem fez um debate muito importante sobre violência contra a mulher, um tema que a gente sabe que está aí é, absolutamente em voga, um tema que precisa ser debatido quando a gente vê, por exemplo, o crescimento dos feminicídios contra as mulheres. E eu tenho certeza que esse tema também da discriminação racial e do racismo, ele é um tema assim de primeira hora para a gente discutir mesmo porque a gente tende aí a ter um acirramento muito significativo das desigualdades e essas desigualdades sociais. A gente sabe que ela tem cor de pele, ela tem lugar social, ela tem gênero, né? ela é circunscrita em determinados territórios. E a gente precisa discutir isso, porque, certamente, nós estamos falando aí de um acirramento da pobreza, de um aumento do número de criminalidade, de, uma, de um aumento também na repressão policial, que resulta numa superpopulação carcerária, que também tem cor de pele, tem estratificação social. Então, a partir desse debate, tanto da discriminação racial quanto das desigualdades, a gente pode falar de todos os temas. E são temas que, por mais que a gente tente fazer aí uma separação didática para melhor compreendê-los, né? O direito à identidade, a questão da desigualdade, as violências e todas as outras questões que vão ser debatidas no parlamento. Todos esses assuntos em algum momento a gente vai ter que tocar neles, porque quando a gente fala de desigualdade, a gente vai ter que falar de violência, tanto da violência sofrida por por determinadas parcelas da população e aqui eu vou enfatizar mais a população negra, porque é o meu né, tema de trabalho, de pesquisa, mas também é importante destacar que, quando a gente fala da população indígena, que são os povos originais, né, os povos dessa terra, Brasil, a gente desconhece muito da realidade dos povos indígenas, e a gente tem visto aí que todo o desmantelamento das políticas públicas de proteção a essa população é, também propicia um acirramento das desigualdades, que precisa ser também pensado a partir da realidade desse, desse povo, e também acirra a violência. E aí a gente teria que falar nos quilombolas, a gente tem que falar também na população de ciganos, que é um povo. É, Submetida a vários preconceitos e que muitas vezes a gente também atribui às condições de vida, a questões de caráter, né, e uma série de, de lendas que a gente também formula sobre esse povo por um desconhecimento. Então, a gente tem um aspecto de, de questões muito grandes para ser debatidas. E falo que a escolha desse tema para a nossa juventude é importante porque diz respeito é um projeto de, na de Brasil, um projeto de nação, um projeto, inclusive, que a gente tem que interpelar quase que secularmente. Né? É, o Brasil é um país que todo mundo sabe que teve um, uma abolição tardia da escravatura, que não houve reparação é, pós-escravatura, e muitas vezes a gente acaba contando essa história como se ela fosse a causa de toda a desigualdade. Que a gente vive hoje, então a gente fala assim, ah, a população negra hoje está nas favelas, é uma população pobre, com baixa escolaridade, porque quando houve a abolição da escravatura não houve a reparação. Mas nós temos países que tiveram também outras é, que têm um histórico também de escravidão, mas que tiveram uma série de políticas compensatórias que diminuiu ou atenuou um pouco essas desigualdades. Obviamente que o racismo e a escravidão, ela deixa aí uma marca e um social, individual muito grande, que a gente é difícil até falar do que é exatamente a reparação por um processo escravocrata. Mas pelo menos a gente teve uma série de, de medidas que tentaram minimizar ao longo da história a grande defasagem que se objetiva, por exemplo, na questão do acesso à, à escola, à saúde, ao trabalho, à moradia, à terra, ao plantio e a tudo isso, né? No Brasil não. Todas as políticas, inclusive de incentivo à produção, à plantio, à terra, foi dada para os estrangeiros que vieram para o Brasil quando você tinha ali uma população que trabalhava nessas terras e que foram expulsas, né? Então a gente pode discutir isso amplamente como que eh, o período pós escravocrata Cria toda uma ambiência para essas situações de desigualdade que a gente vivencia hoje. Por outro lado, a gente também consegue dizer que medidas é, que foram adotadas é, nos últimos anos, pelo menos que estavam sendo adotadas, melhor dizendo, elas conseguiram minimizar um pouco alguns impactos, principalmente nessa situação da miséria. Né? E aí é muito interessante, porque às vezes a gente ouve algumas pessoas falando. De políticas públicas, parece que de uns tempos para cá, o Estado brasileiro foi provedor de absolutas é, abundâncias e beneses, né? como se as, um Bolsa Família, por exemplo, às vezes as pessoas falam do Bolsa Família, parece que nós estamos falando de uma verdadeira fortuna que é dada para uma população que, por isso, foi se tornando preguiçosa e foi fazendo filhos para poder ganhar um benefício, sendo que a gente sabe que é um valor que, o que ele conseguiu possibilitar é que as pessoas saíssem de uma linha de miséria absoluta, né? de miséria. A gente falava de um país que estava abaixo da linha da pobreza. E as pessoas têm a possibilidade de se alimentar. E isso cria, inclusive, uma reação da, da, das elites brasileiras, que é de que precisa haver um desmonte objetivo e real. E a gente tem isso colocado, inclusive, é, nas instâncias supremas e superiores desse país de que é preciso desmantelar o pouco de acesso a direitos que nós vinhamos assim começando a reivindicar. A gente esperava inclusive muito mais. E é importante dizer isso porque quando a gente fala dessa questão das desigualdades e como eu disse anteriormente que ela tem cor de pele, a gente vai precisar pensar em alguns dados, né? A gente precisa muitas vezes que os números nos informem de algo que a realidade grita. Aí para a gente, a gente sai na rua, a gente sabe que a população de rua tem aumentado no Brasil, na nossa cidade, especialmente, que se assemelha muito ao que a gente via na década de 90, e a gente está invisto aí numa rapidez grande. E a gente sabe que essa população de rua ela tem cor de pele, né? E aí por mais que a gente possa dizer que a pobreza ela impe Empretece as pessoas, existe uma tonalidade de pele que marca esses corpos, obviamente. Né? E é importante que a gente faça essa, essa questão, assim, que a gente deixe isso bem negritado, como eu gostaria de dizer, porque a gente tem uma tendência a querer discutir no Brasil que o problema do nosso país é a pobreza. Por exemplo, quando a gente vai fazer um debate sobre cotas, que é uma política é importantíssima, principalmente cotas nas universidades, nos serviços públicos. Quando a gente vai fazer uma discussão sobre essa, é muito interessante porque o que costuma apaziguar as pessoas é quando a gente diz que são para alunos egressos de escolas públicas e essas escolas, elas não conseguem ofertar um ensino de qualidade para essa população e que por isso as cotas serviriam neste caso para tentar diminuir aí uma defasagem de aprendizado. A gente tem isso compartilhado socialmente como uma premissa absolutamente válida. De que as escolas públicas desse país não conseguem concorrer preparar os seus alunos com a mesma expertise que algumas escolas particulares. Então a gente dá conta de cotas com o recorte socioeconômico, mas isso compromete a discussão que a gente precisa fazer de que grande parte desses alunos que estão nessas escolas, eles são alunos negros. Mas os mesmos alunos, quando a gente quer que eles tenham ingresso nas universidades públicas, que até então eram redutos absolutos de uma elite branca no Brasil. A gente tem uma reação muito grande de que a gente está tentando promover uma desigualdade e as pessoas evocam a Constituição do Brasil, então, para dizer que todos nós somos iguais perante a lei, como se as políticas de cotas estivesse forjando o racismo no Brasil. Então é importante que a gente entenda isso, por que a gente dá conta do debate sobre desigualdade social, desigualdade econômica principalmente, porque, inclusive, é importante dizer que o que. Atravessa né, determinadas parcelas da população. Não é só o déficit econômico, porque você pode ter uma família pobre branca e uma família pobre negra, em situações muito similares em termos de renda per capita, que as incidências do racismo sobre essa família vão ser muito diferentes e, logo, as possibilidades que esses filhos, que essas pessoas vão ter, vão ser desiguais. Então, a gente não está falando especificamente de um recorte econômico. Nós estamos falando de uma desigualdade social atravessada por um elemento de racismo. Mas então, a gente tem muita dificuldade quando a gente pensa em políticas afirmativas que explicitem isso e que busquem, então, medidas compensatórias para que a gente consiga dar aí. É, equidade mesmo, as disputas que a gente tem feito. E aí, geralmente, quando a gente vai fazer esse debate, as pessoas dizem, assim, mas a gente não deveria pensar numa educação de pública de qualidade para todos? Eu falo, seria o ideal. Mas por que a gente não faz isso? A gente não faz isso porque a gente tem uma lógica social que, de alguma maneira, pactua com essa seletividade que a gente tem nos ingressos, na ascensão social, nos meios, nos acessos. E de, dentro de uma linha. Que seria oposta, mas que, na verdade, faz parte de uma mesma lógica sistêmica. A gente também tem uma, uma seletividade penal, que esses mesmos jovens que não conseguem, por exemplo, adentrar, permanecer dentro do ensino formal, são jovens que ingressam a fileira, por exemplo, de um sistema punitivista. Os jovens que estão dentro do sistema prisional. E por que, que a gente não pensa? A gente tem uma população, em média, de 54% da população nesse país que é considerada negra. A gente tem aí o acesso ao ensino superior, que é muito abaixo disso. E a gente tem uma superpopulação prisional que chega, em determinados estados, a 78% da população prisional. De negros, no caso das mulheres 68% em média. Por que, que a gente não consegue entender? Uai, por que, que essa população ela consegue estar em determinados espaços de representação social, que são aqueles espaços em que o Estado entra como punição, mas elas não conseguem acessar os espaços que são valorados socialmente? Aí nesse caso nós vamos atribuir aos indivíduos, nós vamos falar que foi uma questão de mérito, que esses indivíduos eles não se esforçam, e aí a gente precisa entender que toda essa lógica, ela responde mesmo a uma construção de sociedade. E a construção da sociedade brasileira, ela foi muito bem pensada na década de 30, por exemplo, a gente tem Nina Rodrigues que fala abertamente que o projeto de nação para esse país era um projeto que prescindia do embranquecimento da população. Era um projeto de nação que esperava que, que essa população, que o Brasil para alcançar um modelo civilizatório, ele fosse embranquecido para que ele saísse da barbárie, da violência, da agressividade, da de todos os adjetivos pejorativos atribuídos ao povo negro. Mas por outro aspecto, aí a gente tem, por exemplo, quando volta à questão das políticas de cotas. A gente teve toda uma discussão de que os alunos cotistas eles não dariam conta de desempenho, ou eles entrariam nas universidade por cotas e evadiriam. E o que a gente foi vendo ao longo do, do processo, lógico que também com uma qualificação do serviço de acolhimento a esses jovens dentro das universidades, porque não basta você colocá-los lá, você tem que criar uma possibilidade de que eles permaneçam, que o racismo, de novo, não os expulse. A gente percebeu que o desempenho desses jovens que entraram por cotas, apesar de várias condições desfavoráveis, tanto é que muitos deles trabalham do, durante o dia para dar conta de permanecer numa universidade e tudo mais. O desempenho acadêmico é igual ao superior. E aí a gente começa a contestar uma lógica vigente de que nós, ne povo negro, temos uma capacidade inferior e tudo mais. Então o que a gente demonstra quando a gente tem a chance de concorrer a determinados processos é que a nossa capacidade, dentro de um contexto que minimamente crie condições de permanência e de, né, de sociabilidade, porque a universidade também é um espaço de sociabilidade, e de desempenho, esse desempenho ele é igual ou ele é superior, colocando por terra a lógica de que o que nos faz. Ter condições menos desfavoráveis seria mazela, preguiça ou qualquer outro atributo que poderia ser atribuído ou imputado aos indivíduos. E é importante a gente ressaltar que, por exemplo, quando a, a pesquisa do PNAD de 2017, demonstra que há uma desigualdade de renda, quando a gente pega a, o salário médio da população, a gente tem aí um, uma média, e eu acho que isso aqui ainda está supervalorizado no atual contexto de 2017 para 2019. Certamente essa renda diminuiu. Nós temos aí uma reforma da previdência e antes da reforma da previdência, né, uma reforma trabalhista que de certo precarizou muito a renda dessa população, sobretudo a renda da população negra. Mas a gente em 2017 uma média salarial que era de 1.570 reais para negros, 1.606 para pardos e R$ reais para brancos, cumprindo funções similares. E nem quando há uma igualdade de, de escolarização, né, nem com a questão do curso superior, a gente consegue resolver essa questão. A gente sabe que, via de regra, as mulheres recebem, em média, 70, 78% do salário que os homens recebem em funções similares as mulheres e os homens negros recebem abaixo do que isso e não é pelo desempenho é pela cor da pele o desemprego que também é um fator de desigualdade de acordo com a Penade também de 2017 e no terceiro trimestre de 2018 ele é maior entre pardos pretos do que na população do que na média da população brasileira então a gente tem aí uma série de indicadores a gente poderia falar de escolaridade de acesso ao serviço de saúde de moradia todos os indicadores sociais demonstram que a gente tem um desfavorecimento da população parda e negra parda e preta no Brasil que compõe aí a população negra e é importante como eu havia dito assim a gente tem a, a reforma trabalhista que precariza ainda mais os vínculos de trabalho, que cria o trabalho intermitente, que terceiriza o trabalho em todas as áreas e a gente sabe que o trabalho que vai ser mais precarizado é o trabalho da população negra, sobretudo das mulheres negras. A gente tem aí a proposta de aprovação da reforma da previdência e a gente sabe quem vai ser impactado pela reforma da previdência. A gente sabe tanto no campo quais serão as pessoas mais atingidas, sobretudo as mulheres, né? E a gente sabe também que quando a gente pensa numa desvinculação, por exemplo, da previdência com o salário mínimo, quem vai ser mais afetado? Uma perspectiva de que o salário mínimo hoje possibilita, inclusive, a criação de famílias inteiras, um salário que às vezes é recebido pelos avós que custaram a aposentar, ou então que recebem BPC ou algum outro Tipo de benefício que sustentam famílias inteiras de pessoas desempregadas, desvinculando o salário mínimo, como que a gente vai fazer? Então, assim, a gente tem uma série de políticas, a gente vê o acirramento da desigualdade e a gente vê uma série de políticas que pioram, precarizam ainda mais as condições de vida de uma determinada parcela da população que já está em situação de extrema vulnerabilidade, que não tiveram de fato é, possibilidade de deslocamento social. Essas pessoas, como eu friso, no máximo deixaram de passar fome, mas pouquíssimas delas, pouquíssimas delas de fato conseguiram fazer um deslocamento dentro da estrutura social do Brasil. Então a gente precisa entender essas questões, porque se a gente não entende isso, daqui a pouco ou acho que isso já está acontecendo, a gente começa a evocar é, o recrudescimento das forças que a gente comumente conhece, que são as forças de segurança pública. A gente tem um histórico no Brasil e é um histórico digo lá desde a escravidão acirrado no período pós escravocrata com a criação das polícias e assim por diante e aí com todos os pacotes de endurecimento aí do combate do crime que nós estamos falando na verdade de um impacto direto sobre a população mais pobre e vulnerável Porque hoje a população presa nesse país sabe por que as pessoas estão sendo presas estão em audiência de custódia dentro de uma audiência de custódia que fica um dia inteiro entre, gente entrando e saindo que foram presas a, o grande percentual de pessoas que estão passando por lá, que até um tempo atrás eram pequenos traficantes, ou pessoas que. até é difícil chamar de traficante, pessoas que fazem o corre da droga, que indolam, que levam uma pequena quantidade aqui ali. A gente piorou a nossa, a, o nosso contexto, inclusive de mercado, é, desse mercado varejista que dá. Um, uma quantidade ínfima de dinheiro que cria, na verdade, mais um problema para essas parcelas, para essa população. Hoje as pessoas estão indo para a audiência de custódia porque estão roubando uma manteiga, um shampoo, um desodorante, escova de dente. Esse é o tipo de delito que o nosso sistema de justiça e que nós evocamos aí com tanta veemência que seja colocado nas ruas, para coibir a marginalidade, a violência, os trombadinhas, as pessoas que a gente considera que são um perigo da nossa, nossa nação, essas pessoas estão roubando gêneros alimentícios, produtos de higiene pessoal. Isso deveria ser pensado com rigor como um retrato da miséria, da pobreza nesse país. Que, de novo, eu repito, é uma pobreza que tem cor de pele, local social histórico, né? E tem uma série aí de atravessamentos de várias violências e de desigualdades que recaem de novo sobre indivíduos, mas que deveriam ter se, estar sendo pensados como questões sociais. E encerro essa primeira parte da minha fala. Poderia falar vários dados. Eu acho que todos os dados aqui demonstrariam esse argumento de que em todos os percentuais, todos os indicadores que deveriam ser de indicadores de bem-estar social, a população negra Nesse país, ela é desprivilegiada. E aí a gente precisa fazer uma discussão é, mais robusta sobre isso, porque senão nós vamos continuar criando medidas que desfavorecem essa população em termos de acesso a políticas públicas e a garantias previstas, inclusive nessa Constituição, que aí nesse momento de garantir ela é esquecida. Né? E a gente vai tentar evocar de novo, como eu disse políticas de acirramento da segurança pública em nome de uma suposta ordem social que só agrava o problema e provoca ainda mais desigualdade por hora é isso obrigada Daniela eu que agradeço essa sua fala inicial um retrato duro real até desalentador que mostra justamente as grandes dificuldades que enfrentamos e os desafios desafios que teremos né que temos para poder enfrentar essas dificuldades. Pegando a, a pesquisa do PNAD, né, de amostra de domicílios, outro dado que eu vi é que o nosso nível de desemprego é atualmente muito alto e 70% do desempregado são negros ou pardos. Ou seja, é um outro indicador que mostra como que isso ainda tem que ser trabalhado. Antes de passar é, a palavra para a Sueli, eu quero informar que o programa está sendo transmitido ao vivo pelo canal do YouTube da Assembleia e também pela fanpage no Facebook do Parlamento Jovem. E eu inclusive estimulo aqueles que nos acompanham nas mais de 108, são 108 cidades compõem o Parlamento Jovem esse ano, que que façam suas perguntas e compartilhem o link para que outras pessoas possam acompanhar essa transmissão ao vivo. Eu passo portanto a palavra agora para Sueli para sua exposição inicial. Boa noite, é, eu faço minhas as palavras a Daniela sobre a, a, a importância dessa iniciativa da Escola do Legislativo é, e, principalmente, da escolha que os jovens fizeram no ano passado é, do tema discriminação racial. É, nós estamos no momento em que a temática racial, a temática de gênero é, estão. É, estão em pauta. É, eu vinha conversando há pouco com, com uma pessoa atuante, né, na, no, na, no pensamento, né, da, da, da dita esquerda, e, e a gente pensa, refletindo sobre o quanto que hoje para se pensar a economia é, está, eu acho que ninguém mais nega que é preciso pensar Procurar compreender melhor as desigualdades socioeconômicas e, e por outro lado, não dá para pensar nas desigualdades socioeconômicas sem considerar ah, os dois temas que são é, o, o núcleo duro né, da situação de desigualdade no país: a questão racial e a questão de gênero. Pois bem. É, eu vou começar com uma história, um caso que é, eu estava como bolsista no curso de mestrado na UFMG, né, na psicologia social, e pesquisava sobre a educação escolar quilombola. E aí eu tive a oportunidade de atuar é, numa, num curso de, como professora, num curso de formação. É, de professores para a educação escolar quilombola. É, esse nosso trabalho ele foi feito com base na é, numa pesquisa realizada no estado de Minas é, e essa pesquisa acusou é, as regiões Vale do Jequitinhonha e Norte é, como as regiões que concentram o maior número de comunidades quilombolas. Pois bem. É, nós escolhemos uma cidade Polo, no, no Vale de Jequitinhonha, e uma cidade Polo, no norte de Minas. Mas a situação da, do, do Vale de Jequitinhonha me impactou muito. Nós atuávamos nessas duas cidades, era uma equipe grande e a gente se alternava. É, me impactou muito porque eu tive a oportunidade de conversar com várias professoras cursistas, né? estavam ali participando do nosso curso, professoras brancas, e elas diziam assim, esses vagabundos, eles com esse negócio da Bolsa Família, isso foi em 2000, 2015, no primeiro semestre de 2015, com esse negócio da Bolsa Família, esses vagabundos agora saem da roça e vêm para a cidade para sujar a nossa cidade. Os vagabundos eram os quilombolas. Nós estávamos numa cidade que é rodeada por quilombos. E aí eu engoli seco e continuei perguntando. Mas por que você acha que eles vêm para a cidade sujar a cidade? É porque agora não adianta mais a gente tem um ônibus mais caro para impedir que eles venham, porque com o negócio da Bolsa Família, eles têm dinheiro para no final do mês é, vir para a cidade, tomar sorvete e sentar na praça. Aí eu disse, é, o ônibus, é na verdade, é um pau de arara, gente. É um ônibus de latão mesmo, é, com os bancos de lata. E sem janela, sem vidros na janela, que transporta a, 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 o pessoal da, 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 da periferia dessa cidade, que era a Cidade Polo, e é para a, do nosso curso, para a cidade. E, e a estrada de terra. Então, é, esse, esse ônibus já era caro. E ele passava só de manhã e à noite, à tardinha. E aí ela disse que já não adiantava mais com a bolsa família eles terem só aquele ônibus caro porque eles estavam dando conta de pagar o ônibus e eles já não aceitavam mais o roçado o trabalho no, no, na, na de, de, capina, de capina nas terras do pessoal branco concentrado na cidade o pessoal branco se, concentrava na, se concentra na cidade e comanda as pousadas a, e o comércio, a sorveteria, né, o único supermercado que tem e tudo. Mas o pessoal branco não produz. Então. Várias pessoas dessas famílias brancas que estão no núcleo, né, no, no centro da cidade, é, é, fizeram curso de, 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 de história, ou de geografia, ou pedagogia, e foram trabalhar, e vão trabalhar, nas escolas localizadas nos territórios quilombolas. Então, resumindo, essa pequena população branca que reside no, na cidade... É, na cidade Polo, ela não produz e vive do que os, os quilombolas produzem. Até mesmo as que vão dar aula nas comunidades, elas não teriam trabalho se não existissem os quilombolas. Na cidade, existe um mercado esse mercado também caindo aos pedaços ele fica ele fica fechado quase toda semana ele é aberto é, se não me engano é, sexta e sábado é, e quem vende alguma coisa nesse mercado são os quilombolas que vão para lá vender as galinhas que eles criam os tomates que eles conseguem plantar mesmo com a mineração tendo destruído todo todo o, o, a, a parte é, os rios né de lá da cidade da região toda é, eles conseguem plantar porque eles têm a sabedoria para lidar com a terra né então tudo muito seco muito seco muita poeira mas eles plantam e aí o que eles plantam ele leva eles levam em sacos para vender no mercado é, é apenas isso que a cidade vende em termos de produção quem movimenta a economia da cidade, literalmente, são os quilombolas e eles são chamados de vagabundos. Bom, aquilo doeu muito, né? Mas doeu mais ainda depois que a gente já tinha terminado o curso, que nós soubemos que o prefeito da cidade mandou cortar a árvore centenária que tinha na praça, na única praça, e cortou rente. Ao cimento, rente ao chão, porque o pessoal branco da cidade já não suportava mais passar e ver os negros é, sentados tomando sorvete debaixo da árvore, que era a única sombra que tinha. Bom, eu acho que eu escolhi essa história, mas são várias né, que eu a gente vivencia por aí, e com o meu trabalho de consultora em relações étnico-raciais e de gênero, eu vou muito para as favelas, para, para a periferia de BH, e, e são cenários semelhantes que eu encontro. Eu escolhi esta história para dizer da que a desigualdade socioeconômica, ela, eu, eu sinto que ela é mais ela não mais do que está atravessada pelo racismo ela é na verdade ela se constituiu a partir da racialização ou seja divisão da imaginária da raça humana que os europeus fizeram não só no, no, no que hoje a gente chama né, território brasileiro mas na América Latina e em outros polos outros setores na América do Norte também, né? Mas, enfim, é, as, a, o, a raça humana ela é, na verdade, indivisível e ela é única. Ela é composta por pessoas de diferentes grupos étnicos e de diferentes é, regiões geográficas, de diferentes culturas. Diferentes valores, diferentes religiões, diferente, diferente, é, diferentes crenças. Mas nós todos compomos a raça humana. Essa divisão da raça humana ela foi imaginada pelos europeus com o propósito do estabelecimento da, do, do colonialismo. Então, eles é, colocaram dentro dessa racialização, né? Eles colocaram, criaram uma hierarquia racial acoplada à hierarquia de classe. Então, vamos pensar numa pirâmide, um triângulo, né, com a ponta para cima. Eles colocaram as pessoas negras a quem é, é, eles traficaram, né? foram as pessoas que eles traficaram e escravizaram, a, as pessoas in, na base, as pessoas indígenas, as que eles invadiram as terras, né? porque isso aqui, o Brasil, a América Latina, é, não foram descobertos, foram invadidos, né? Então invadiram as terras dos índios, mas os, os índios têm um tom de pele mais claro, têm cabelo, cabelo liso, então eles ficaram no meio dessa pirâmide. E os brancos, os europeus, se intitularam brancos né, neste processo de hierarquização e se, e se posicionaram no topo da pirâmide. Mas se considerar o topo, ele é fininho, né? Pensa num triângulo, na ponta do, do triângulo, é fininho, né? A plataforma é mais larga, não é assim? A base. Então, é, essa essa hierarquização racial acoplada à hierarquização Social, socioeconômica, ela foi feita assim, porque aí os negros, fica, ficando na base, eles estariam, então, é, a, a escravização deles estaria justificada, entre aspas, é porque eles são inferiores, por isso eles precisam ser escravizados. É, mas essa questão da inferiorização do povo negro, ela se deu a partir de um sentimento. É, a minha, só fazer um parêntese, a, a, eu enfatizo é, nas minhas pesquisas e no meu trabalho os sentimentos, tá? Os sentimentos, as emoções e os afetos nessa perspectiva do racismo e, do, e da questão de gênero. Então é, os europeus fizeram isso porque, justo com, principalmente com os, os africanos, é, para mantê-los na base da pirâmide, ou seja, no trabalho escravo, porque os africanos detinham um conhecimento maior do que o conhecimento dos europeus. E o conhecimento implica produção. Os africanos, à época do, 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 do investimento na construção do colonialismo, já dominavam o conhecimento sobre a, a, a forja do ferro. O conhecimento deles era mais avançado do que o dos europeus. Sobre a agricultura, a engenharia de mineração, sobre a. Cultura medicinal. São vários os relatos, principalmente nos relatórios dos quilombos, já realizados por antropólogos nos, é, at através do INCRA. Né? É, são vários os relatórios que comprovam que os negros, ainda sob o regime de escravidão, muitos deles curaram os filhos dos senhores, curaram as crianças da Casa Grande. Porque eles já tinham um conhecimento, é, uma cultura medicinal mais avançada. Eles também tinham uma cultura é, é, mais avançada no que diz respeito à construção, à engenharia civil. E eles é que sabiam construir as casas de pau a pique, é, mais adequadas para o clima tropical, porque elas deixam o interior das casas fresquinho. Bom, os africanos também dominavam o conhecimento da agricultura, eu acho que eu já disse, e da pecuária. E vários outros. Eles já sabiam fabricar sabão e vendiam sabão para os europeus. Os europeus não sabiam fabricar sabão. E isso é o quê? É a química. Eles estavam adiante em vários aspectos, em, em várias, várias áreas de conhecimento. Bom,. Para construir essa ideia é, de, de de superioridade, os europeus então é, dividiram a raça humana. Eu estou falando tudo em termos de ideologia, tá, gente? Mas eu estou pegando um conceito de, de ideologia, porque são vários. Eu estou pegando o conceito de ideologia como um conjunto de ideias falsas, ok? Então, é, eles construíram esse conjunto de ideias falsas e, dentro desse conjunto, colocaram que os povos africanos não tinham cultura, eram selvagens, eram pagãos e, por isso, eles precisavam ser civilizados. Os europeus fariam o favor de civilizar os africanos. É, e o clero da Igreja Católica né, esteve é, conciliado com os europeus no sentido de dizer que eles iam é, precisavam é, cristianizar os, os africanos. Pois bem passou o tempo houve a escravidão, a escravidão não acabou, é, e a partir do ano passado essa questão passou voltou a ser muito debatida, né? E, e, e assim, inclusive com um, um lançamento de um livro do Gessé, de um sociólogo Gessé de Souza, e que ele fala, olha, o, o, o estado brasileiro ainda se sustenta a partir de um plano escravocrata, né? Mas nós, negras e negros, principalmente, já sabíamos disso, nós nunca nos iludimos, porque não tinha como a gente pensar que a escravidão tinha acabado, né? porque a gente ainda vive é, processo de exclusão, principalmente no que diz respeito à desigualdade socioeconômica. Pois bem, é, a lei áurea. A, a tal que teria abolido a escravidão, ela apenas foi um, um ato político. Mas a desigualdade social, como ela foi plantada a partir do, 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 do escravismo, do ideário escravista, né? é, e com o propósito de continuar super explorando a nossa mão de obra e, e, e consequentemente, o nosso é, conhecimento herdado né, dos nossos antepassados, é, a Lei Áurea foi publicada sem a consideração das pessoas negras antes submetidas ao processo de escravidão, propriamente dito. É, por que, que os europeus fizeram isso, então? Tá. Qual o sentimento que está mais evidente nessa questão toda? Por que foram lá, tiraram os, os africanos de lá, trouxeram para cá? Né? Não foi nada por acaso e nem de repente eles levaram quase 100 anos tentando se aproximar da costa da África usaram de todas as estratégias porque num ponto eles estavam adiante dos, eu, dos africanos. Eles tinham poder bélico, eles tinham arma de fogo. Os africanos não. Então, a arma de fogo ela foi um dos instrumentos que eles usaram não só para coagir, mas e violentar, mas também para seduzir alguns reis. Africanos no sentido da barganha, no sentido do poder que a arma de fogo poderia é, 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 dar para eles enquanto uma novidade. Né? Pois bem. É foi muita. Traficaram as pessoas, porque as pessoas africanas, mas não foi por acaso que as etnias que tinham o domínio do conhecimento da mineração vieram para Minas Gerais. Não foi por acaso que as etnias que tinham o, o domínio sobre do manejo né, da, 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 cana de, da cana de açúcar, pra, na produção da cana de açúcar e, e antes na produção na, no cultivo e, e colheita e beneficiamento do algodão foram para o norte do Brasil e para o Nordeste. Foi justamente porque o propósito dos, dos europeus era o seu enriquecimento ilícito, ou seja, a custa do, da mão de obra dos, dos africanos. E isto, lá de trás, eu identifico como a inveja, porque por exemplo, Portugal, se vocês pegarem o livro, de casa, o livro casa Grande Sem Zala, Gilberto Freire fala Portugal estava morrendo à míngua. Era uma peste atrás da outra, eles não sabiam cuidar da, da saúde, é, o solo era pobre, não tinha ouro, e mesmo se tivesse, eles não saberiam extrair o ouro e nem tratar do ouro. Eles não dominavam conhecimento sobre agricultura nem pecuária. Então dá para a gente identificar o sentimento aí, né? E essa é a minha praia. Pois bem, meu tempo já está acabando. A história que eu iniciei falando dos quilombolas do Vale do Jequitinhonha, nós estivemos lá com o curso e, logicamente, não era um, um trabalho partidário e nem né, a equipe era, era, era de partido algum, mas é, veio o segundo turno das eleições. É, isso não foi em 2015, foi em 2014, perdão. Veio o segundo turno das eleições e nós tivemos a curiosidade de olhar como que foi a votação nas cidades onde a gente sabia que tinha alunos quilombolas, né? Lá no Vale do Jequitinhonha, é, a presidenta Dilma foi, ela teve uma votação surpreendente. Aí a gente entendeu, entendeu que as pessoas, os quilombolas realmente estavam ali oprimidos, né? Eles entendiam bem de onde vinha aquela política pública da, da Bolsa Família e o quanto custava para eles aquela política pública. É, até hoje o que a gente vê é o negro, a negra sendo chamada de vagabunda, de vagabundo, sendo assassinado. Por quê? Porque se a gente não se a gente sair dessa condição de subalternidade, que na verdade nós estamos saindo, da base da pirâmide, hoje já somos muitas negras e negros pesquisadores revirando a história e trazendo à tona isso que eu estou trazendo para vocês, que é totalmente diferente do que a gente estudou na, na escola, né? no ensino médio, ensino fundamental, né? até na faculdade, um professor, uma professora de história não estudou isso, né? Pois bem, a gente hoje já é o um número maior no campo de produção de conhecimento e nós reviramos a história e trazemos à tona isso. Eu sou apenas um grãozinho de areia nessa pesquisa falando dos sentimento. sentimento de inveja ainda está muito evidente e o medo de que a gente saia da base. Revirando a base, e quem está lá na pontinha da pirâmide não consiga se sustentar e caia. Então, o que eu posso dizer? Nós estamos no momento em que esse assunto realmente precisava vir à tona, porque o Brasil está tal qual Portugal estava quando os europeus investiram no intento bárbaro da escravidão. Eu digo bárbaro no sentido de barbárie. Hoje a economia está despencada, não só no Brasil, mas no mundo. Né? E aí a gente precisa refletir muito sobre a questão racial para não repetir a história. Né? Muito obrigada. Sueli, nós é que agradecemos aí a sua fala inicial. Nesse momento do programa, a gente vai para a parte das perguntas. Se alguém aqui presente quiser é, comentar alguma coisa, fazer uma pergunta, tem um telefone aqui à disposição. Estímulo também aqueles que nos acompanham ao vivo que façam suas perguntas para as nossas duas convidadas de hoje. E enquanto o pessoal se anima, eu já vou fazer um, uma pergunta para as duas. Que é, primeiro, ali é muito bacana seu depoimento, seu recorte histórico, nem né, de mostrar isso que que, que foi dito até em outros debates aqui na, na casa, nesse espaço aberto para essa discussão, e que eu confesso estou aprendendo muito também no sentido de, de entender a história única que nos conta, muitas vezes não é a história real, e isso aí está ficando bem claro nessa série de programas, então eu parabenizo até pelas histórias, por isso tudo. E, e é preocupante quando você fala que numa pesquisa sua de mestrado, né, você pega professoras brancas, ou seja, aquelas que são responsáveis por. Passar esse ensinamento e ter uma visão tão racista, distorcida. né? Então, a gente fica pensando que futuro a gente vai ter com os alunos dessas professoras. É, essas políticas públicas que, que, que estão aí, você comentou muito, Daniela, a questão das cotas, e, e tem outras tantas, como luz para todos, mais médicos, é, Brasil sorridente, vocês são várias, é, Minha casa, Minha vida, né? É, durante o ano passado, no processo eleitoral, houve muita discussão, tudo isso que vocês duas colocaram, né, muita discussão nessa temática, e a pergunta que eu faço para vocês, se essa discussão de política pública focalizada, que você disse seriam as políticas compensatórias, e essa outra que fala que as políticas têm que ser universalizadas, né, universal versus focalizado, como vocês veem isso é, nesse momento, até considerando o futuro? se essas políticas públicas correm o risco de... de são conquistas que, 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 vão ser, que podem ser perdidas. Então, um comentário nesse sentido, até para os alunos que, que nos acompanham também. Tá? Então, Alexandre, de fato, está tudo em risco. eu Antes de falar de políticas que talvez causem controvérsias, eu vou falar da questão das garantias trabalhistas. Né? A CLT ela foi aí um conjunto de normas acordadas a partir de um grande debate e de um processo intenso aí é, de mobilização social no Brasil para pensar na questão das lutas dos direitos dos trabalhadores e que até bem pouco tempo atrás a gente tinha como certo alguns direitos que foram conquistados e que nós perdemos recentemente. E eu estou falando isso porque quando a gente fala na questão das garantias é, das leis do trabalho que era um fator quase pacificado e que a gente vê desmantelar de uma maneira assim rápida, abrupta, a falta do Ministério do Trabalho, as discussões que a gente vê, por exemplo, com advogados, juízes da Justiça do Trabalho que falam como a gente vai arbitrar essa questão agora do trabalho. Né? Onde que a gente vai dirimir essas questões? O que, que é a questão do negociado, quando a gente está falando é, de uma relação desigual entre pastrão e empregado? O que, que eu tenho condição, enquanto empregada, de de fato dialogar, negociar e se fazer cumprir como empregador se não houver uma instância regulamenta, que regulamenta aquilo ali? Então eu estou dizendo de algo que era muito é, consolidado e desmontou. Então, quando a gente pensa numa, numa perspectiva dessa, assim, a gente vê que está tudo em risco. Né? É, e aí quando a gente fala, nem fala do Bolsa Família, falo mesmo é, dos benefícios também assegurados por uma parcela da população idosa, deficientes, né? e que estão aí sob risco mesmo de perder os benefícios de prestação continuada. A gente precisa fazer um debate no, no Brasil, que eu acho que tem tudo a ver com a questão de desigualdade que para quem historicamente tem acesso a uma determinada série de serviços, políticas, é, elas naturalizam isso e entendem que é direito. É direito. Eu, meu filho está na escola, é direito. Eu ter um plano de saúde é meu direito. Eu ter isso a minha casa é meu direito, é meu direito. Quando é um outro que você reconhece como outro e é um outro que você então não reconhece, porque se é um outro ele é algo diferente de você. Por N motivos, e geralmente a, a cor da pele acentou isso, eu vou dizer que aquilo ali é privilégio. Agora esses pretos estão tomando sorvete na praça, agora estão andando de, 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 é, de avião. Agora o, o aeroporto está intransitável, porque tem um monte de preto no aeroporto, mesmo de pobre, e aí você fala pobre, infelizmente, às vezes você está falando que é um sinônimo. Está tudo isso em risco mesmo. porque assim, E aí eu afirmo, a gente estava falando de... Acessos que a gente estava começando a alcançar. E está tudo em risco mesmo. Agora, é, como a Sueli bem disse, assim, e eu acho muito interessante, que a gente vem aí de uma vitória importantíssima da Estação Primeira de Mangueira, que inclusive é a Escola de Samba do Meu Coração, que levou para a Avenida, gritantemente, o que é a história desse país: quem são os povos, quem são os invasores, os descobridores, os heróis anônimos e declarados. E falo com os jovens que estão nos assistindo que por mais que a gente esteja aqui apresentando um cenário preocupante, porque ele é preocupante mesmo, a gente precisa ter esse senso de preocupação. Nós não estamos falando do lugar do vitimismo, nós estamos falando de, de que nós somos herdeiras. E herdeiros de povos sobreviventes, povos guerreiros, lutadores, detentores de conhecimento, de uma história que precisa ser contada: de que nós trouxemos, fomentamos, cultivamos a riqueza desse país, e a riqueza que hoje é capturada e monopolizada por 1% da população mais rica desse país, que é branca. Então, essas pessoas são brancas às nossas custas. Mas isso não faz com que eles consigam apropriar de nós toda a nossa resistência, todo o nosso saber, toda a nossa ancestralidade. E é isso que, de fato, deve desbaratá-los. Né? A gente tem situações, por exemplo, eu quero dizer que tem total relação com o que a gente diz: assim. eles matam a Marielle e aí a gente sai para a rua e dizemos somos todas Marielle. Porque, de alguma maneira, dentro da nossa história, e eu costumo dizer e repetir isso. Muito, até com emoção. Eu posso falar que está muito ruim para mim, mas para mim está melhor do que para a minha família inteira. Eu sou uma jovem negra da minha família, a única que estudou em universidade pública, a única que tem mestrado e que pensa em fazer um doutorado. Ninguém da minha família. E por mais que eu caia, eu nunca vou conseguir cair tanto a ponto de chegar perto daqueles que me antecederam e que nem puderam estar aqui. Mas eu só estou aqui porque eles falaram comigo que era possível estar. E é isso que a gente carrega, muitas vezes, sem uma escolarização formal, sem um acesso adequado e tudo mais, que nos torna resistentes, resilientes, de alguma maneira, e que, quando a gente ocupa o espaço, a gente, de fato, consegue desestruturar esse sistema e denunciar que o mito da democracia racial nesse país. É talvez o fator mais perigoso para a população negra. A gente precisa debater o mito da democracia racial, porque se a gente não discute, que a gente não é discriminação, é racismo. Porque a discriminação é um preconceito que a gente faz uma distinção baseada em ideologias, ideias falsas. O racismo é um projeto de exterminação. A gente precisa dizer que apesar de todo esse projeto, a gente está resistente. E com relação às cotas, eu só queria reafirmar a gente podia fazer todo um debate sobre cotas porque tem tudo a ver com a questão de desigualdade mas no ano passado inclusive em Minas Gerais foi aprovado é, cotas na Fundação João Pinheiro que eu acho que é muito importante que a gente diga isso Sueli, inclusive porque o João Pinheiro tem esse caráter, inclusive, de formar os formuladores de políticas públicas para o Estado de Minas Gerais. E quando a gente pensa numa diversidade de alunos e alunas que vão ingressar na Fundação João Pinheiro, a gente pode esperar também que as políticas públicas que são pensadas no Estado extrapolam o eixo BH e região metropolitana e consiga responder à diversidade das regiões diversas de um Estado que tem uma Abrangência de questões de potencialidades e de fraquezas e de questões que precisam ser debatidas, também a cota por população indígena. Então, isso foi aprovado aqui na Assembleia Legislativa e eu acho que a gente precisa é, dar visibilidade a ações que a gente faz aqui também no Estado, porque não é simplesmente estabelecer cotas que vão pensar em beneficiar determinadas pessoas. Nós estamos pensando em estabelecer cotas que vão beneficiar o Estado inteiro. Assim como a gente pensa nas cotas federais, a gente não está pensando na ascensão de um negro. A gente está pensando numa política mais democrática e que consiga dar outras respostas para que esse país, de fato, seja uma nação ma mais próspera e desenvolvida para todos. É, vamos pensar um pouco, aproveitando que sou assistente social também, pensar um pouco na. Eu disse das desigualdades, né? Ali, aquela turma que está na base da pirâmide. Pois bem, essa turma que está na base da pirâmide, ela não para de resistir. A população negra, nessa base aqui da pirâmide, ela sempre reagiu ao racismo, sempre reagiu de forma muito contundente e muito criativa ao escravismo e a toda a opressão racial a todas as desigualdades. O exemplo, o exemplo clássico disso é a fundação dos quilombos. Pois bem, eu, eu concordo muito com a Dani. É, a, gente precisa, a gente precisa, sim, olhar para a história, revirar a história e dar conta de encará-la, desmiti desmitificando todo esse enredo que foi construído com o um propósito racista, e daí a gente precisa é, lembrar do nosso potencial. Nós não podemos esquecer dele. Os nossos antepassados atravessaram o Atlântico para cá, para os Estados Unidos, para vários outros cantos é, com ferro aqui no pescoço, nas mãos e nos pés. Não trouxeram uma mala, uma cartinha que seja, uma receita que fosse guardadinha. Nada, nada, nada. As roupas eram farrapos. Mas é interessante a gente passar, né, eu ter passado pela psicologia social, existe um fenômeno psíquico que é fundamental e ele foi fundamental para a nossa sobrevivência e mais do que isso. Vou falar rapidinho. O fenômeno da memória. Esse fenômeno, ele, a memória só é apagada caso a pessoa sofra uma lesão cerebral muito grave. E, e ela, ela, ela fica sempre dentro de nós, então ela não precisa estar colocada numa carta, numa bagagem, num retrato, nem nada. Os, os, os africanos eles chegavam por exemplo no engenho de cana foram comprados para ir para lá para trabalhar no engenho de cana lá no nordeste eles chegavam batiam o olho na, na terra e eles conheciam a terra eles sabiam que dava ali dava para plantar de tudo um olhava para o outro não falava nada eles iam dar tem uma música do Ile aí que fala né que eu não, não te ensino a minha malandragem é, nem tampouco a minha filosofia, porque quem dá luz a cego é Bengala Branca e Santa Luzia. Então, eles não deram luz aos cegos, aqueles que se intitulavam os senhores deles. É para plantar cana? Nós vamos plantar cana. Eles combinavam, fugiam e iam para as matas e os brancos tinham medo dos índios, né? Então e achavam que ali não dava nada também. Muitos quilombos no Brasil foram fundados juntamente com indígenas. E ali onde eles se estabeleciam era o lugar onde eles sabiam, a memória deles apontava que ali daria para plantar tudo e eles plantavam tudo. Quem quiser conferir pode ler Joel Rufino dos Santos, historiador. É, ou então Edson Carneiro, é, que eles falam do, do quanto que o, a, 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 os brancos invejavam os, os quilombolas de Palmares, por exemplo, quando eles desciam para a cidade para vender o que sobrava da sua produção. E até hoje, se você for a um quilombo rural, é isso que você vai ver: a economia de subsistência. Primeiro, todo mundo planta, todo mundo cuida da roça, todo mundo colhe, todo mundo beneficia o feijão o que for, e aí abastecem as casas da comunidade inteira. Depois de abastecidas, o que sobra, eles descem para vender na cidade. Isso é até hoje e era o que os palmarinos faziam. Pois bem, política pública como eu disse, aquela base da pirâmide sempre em movimento, porque os negros, os indígenas nunca pararam de lutar. Os negros aqui, os indígenas aqui. E aí, isto forma um problema social, que é o que a gente chama de questão social. Isso é bem estudado no serviço social, no curso de serviço social. Pois bem, a questão social implica políticas públicas, porque o Estado, nenhum Estado consegue permanecer, ou seja, nem, nenhum grupo consegue permanecer no poder sem atender, ainda que minima, minimamente, às questões dos grupos que estão alijados do poder. E aí, as políticas públicas são a forma é, estruturada de atendimento dessas pautas mínimas. Mas a intenção é atender as pautas mínimas para manter esses grupos ainda na condição de subalternidade. Nós temos muito o que fazer no sentido não só da revirada dessa história, mas na revirada dessa pirâmide. As políticas públicas, por mais que elas nos últimos anos elas tenham atendido ao, a, a, aos, aos nossos interesses, ainda estavam muito longe de atender à nossa reali real realidade. Então, é, nós temos que lembrar que nós temos esse arcabouço mnemônico, ou seja, esse, esse, essa base, esse arquivo na memória o arquivo do conhecimento e precisamos fazer é, é, lançar mão dele fazer que nem os quilombolas fizeram e eles resistiram atravessaram séculos a resistência deles nós somos muito potentes chegamos no campo de produção de conhecimento e produzimos principalmente nós mulheres negras produzimos um conhecimento que é visceral ele vem daqui ó porque nós estamos lá na base, nós não rompemos com a nossa base. O homem negro costuma romper, mas a mulher negra não. Então a gente deixa a academia também feito barata, tonta. As pessoas brancas da academia ficam sem saber o que fazer com a gente, porque antes elas olhavam para a realidade e analisavam para dar sinais para o Estado sobre como aumentar a regulação de determinados grupos, para que esses grupos não, saiam da, não saíssem da base. Agora, principalmente a partir das cotas, nós entramos. Na graduação e na pós-graduação, produzindo um conhecimento de lugares onde quem sempre esteve na academia não alcança. Antes nós éramos objetos de pesquisa, agora nós somos pesquisadoras. Por isso é importante falar para os jovens: estudem. E lembrem-se sempre: vocês têm a riqueza dentro de vocês, que é o conhecimento. Obrigada. Bom, sou ali. Nós temos já duas perguntas que vêm aqui da internet, dos jovens, tem uma pergunta ali. Eu vou até revezar, vou fazer, tem uma, parece que vai ter mais uma outra ali. Opa, são... Tá, já são quatro aqui. Bom, vamos tentar até ser um pouco mais breve, até para a gente poder atender. Né? É, então, rapidamente, só vou fazer uma pergunta da internet, que chegou primeiro pela ordem, depois a gente pega aqui do auditório. Antes... É, um comentário de uma pessoa que está assistindo que não é do Parlamento Jovem, a Kátia Ferraz de BH, que ela disse nessa questão da desigualdade. Hoje, no semáforo, ela viu um rapaz que vendia um pano de limpeza abaixo do preço de R$ ele que ele colocou que aceitava pagamento em gênero alimentício. E ela fala, muito triste. Bom, é, a pergunta é da Sara Isabela, que é da cidade de Ubá. Ela fala o seguinte: Olá, boa noite. Estudando sobre esse subtema, observei que espaços culturais, teatros, bibliotecas e áreas de lazer como cinema residem menos em lugares periféricos, principalmente nas grandes cidades. Vocês acham que a falta de incentivo à cultura e à educação nesses lugares remetem a uma forma de discriminação? Já que, de acordo com os estudos, negros e pessoas de baixa renda são a maioria presentes nesses lugares. E ela comenta que a live está super interessante como todas as outras. Então, essa questão da cultura eu peço que, que respondam. Hein? Então, vou fazer uma outra pergunta que vem da internet também, de UBA, agora de uma aluna que chama Stephanie Coutinho, que ela diz o seguinte. A discriminação étnico-racial acontece todos os dias. Isso é fato, assim como a desigualdade socioeconômica. Infelizmente, presenciamos isso nas escolas, nos comércios. Sem dúvida, esse preconceito abala muito o psicológico das vítimas, trazendo diversos transtornos. Um projeto forte de apoio a essas vítimas pode ajudá-las, dando força para vencer esse preconceito? Outra opção também poderia ser mais projetos para essas pessoas em localidades mais centrais. E ela complementa que no caso onde vivem pessoas em melhores condições sociais, mostrando que todos, independente da condição social e etnia, podem e devem ocupar os seus lugares sem qualquer discriminação. E vamos responder essas duas que vêm do interior dos jovens e depois a gente passa para o pessoal que presente, ok? Então, sendo breve, é, ótima participação de UBA. É, certamente que a ausência de é, cultura e educação de qualidade é, nas periferias é um elemento de uma discriminação, por mais que a gente saiba também que há um empenho, né? A gente vê também a Secretaria de Educação, na gestão passada, criou a superintendência de modalidades temáticas especiais que tentou trabalhar muito, inclusive com a questão dos jovens que têm defasagem na questão ano ensino e tal, várias iniciativas, mas certamente é reflexo mesmo do que, inclusive, o Estado entende que precisa é, colocar nesses espaços. E geralmente são é, ações de segurança pública, como eu disse. Até as ações de prevenção à criminalidade, são ações que eu trabalhei por muito tempo, o Estado pensa em levar cultura e determinadas oficinas, né, como Fica Vivo, que é um programa excelente, maravilhoso em vários aspectos, mas dessa perspectiva de fazer essas intervenções pensando numa lógica de prevenção à criminalidade. Então, a gente atrela uma coisa à ou outra como se fosse necessário fazer isso. Agora, a despeito disso, e apesar da falta de investimento real, e aí, se a gente for falar de desmonte, a gente tem que falar também do fim do Ministério da Cultura, né? não é à toa que acaba o Ministério do Trabalho, o Ministério da Cultura, o Ministério das Mulheres, da Igualdade Social. Isso tem toda uma lógica aí também, de um projeto de nação que está em disputa. E não é simplesmente falta de dinheiro, falta de possibilidade de investir, mas a despeito disso tudo, as periferias estão em profusão de produções culturais e artísticas, né? essa juventude negra aí, que depois que a gente entendeu que é possível e que a gente quer, a gente não retrocede. E, e tem produções maravilhosas, efervescentes, movimento hip hop, grafite, dança, samba. E que se a gente for pensar bem não é de agora, talvez agora outra, haja outra forma de comunicar, mas o nosso povo sobreviveu historicamente com a arte uma arte criminalizada como a capoeira já foi como o samba já foi mas a gente tem várias demonstrações de cultura e arte que precisam ser compreendidos inclusive como resistência e Stephanie certamente as vítimas de racismo elas precisam ter atendimentos e tudo mais mas eu sou sempre a favor de que para além do acolhimento às vítimas a gente pense no problema como um problema sistêmico e aí eu quero deixar claro assim a questão da discriminação racial e do racismo ela não é uma questão que diz respeito ao povo preto, ela diz respeito a todo mundo. Ela diz respeito aos jovens brancos que estão nos assistindo para que eles entendam de que maneira que eles também contribuem para a perpetuação do racismo. E é importante que a gente entenda que a gente está discutindo aqui uma temática que é necessário que todo mundo racialize a sua experiência. Quando a gente usa raça para distinguir brancos, negros, pássaros e tudo mais. Como a Sueli bem disse, a gente está fazendo uma demarcação política, porque de fato, biologicamente é uma raça só. Mas é necessário que todo mundo racialize a própria experiência. É necessário que a gente discuta sobre branquitude, sobre privilégios, né? Porque a questão da desigualdade ela se perpetua porque um determinado grupo que não sofre tanto com as desigualdades, acarreta para si um conjunto de privilégios que muitas vezes não está disposto a abrir mão e quando a gente tem privilégios demais e o outro não tem automaticamente a gente vitima alguém então assim a vítima do racismo não é eu ser deliberadamente racista inclusive a gente tem um país que as pessoas não são constantemente deliberadamente racistas o problema é que nós vivemos o racismo no cotidiano de uma forma tão velada que se a gente denunciar a gente corre o risco de dizer que nós estamos sendo agressivos que nós estamos denunciando um racismo que não houve de fato porque a letra ele não tem materialidade mas quem vive o racismo sabe quando ele se manifesta então mais do que tratar as vítimas a gente precisa discutir isso com todo mundo a gente precisa entender como que a gente tem reproduzido essa dinâmica da violência que né, o racismo engendra e como que brancos precisam pensar na própria branquitude e negros precisam também entender como que o racismo os atravessa é. Pensando na questão última que a Dani levanta, é, como consultora nessa, com essa temática racial e de gênero, eu, eu tenho, nos últimos meses, sido bastante procurada por mulheres brancas, é, que têm sido é, é, tocadas né, para a questão não só de gênero, a discriminação, o preconceito em relação à mulher, mas também a discriminação racial. Então, uh, tem, eu tenho recebido em média por semana duas, é, do, dois relatos assim, de muito sofrimento de, é, de pessoas brancas, mulheres brancas, é, que não estão conseguindo dormir desde os últimos meses, a não ser com remédio é, antidepressivo, antiansiolítico, é em sofrimento mesmo, por causa da porque se tocaram é, a fichinha caiu e constataram que foram que nasceram e foram criadas num ambiente é, baseado na, na na misoginia no racismo e na LGBTfobia ouvindo piadas e até sendo coniventes com piadas dentro de casa, vendo pessoa negra, pessoas negras serem é, violentadas, abusadas sexualmente dentro de casa, como empregadas da família, e não disseram nada, foram coniventes, e agora elas estão compreendendo isso. Eu vou tentar falar um pouco, das, tentar responder as, as perguntas numa só dizendo o seguinte a consciência negra tem avançado vocês sabem disso e a gente po eu posso dizer isso hoje a partir da, da, do, do, do dia 20 de novembro que hoje já é o mês de novembro né todo cheio de, de debate sobre a questão racial pois bem é não tem jeito de falar só de raça sem falar da situação da mulher negra. Não tem jeito de falar só de raça sem falar do extermínio da juventude negra. Tá por aí afora. O que eu quero dizer é que a consciência negra ela tem essa potência para promover deslocamentos fortíssimos. E a ampliação da consciência negra é um processo irreversível. Ela tem promovido vários deslocamentos em pessoas brancas, e isso tem gerado sofrimento mas o racismo, como uma das, das pessoas colocou aí, gera sim, gera e eu constatei isso na minha pesquisa de mestrado, gera um tipo de sofrimento chamado sofrimento psicossocial, porque ele gera uma angústia, uma angústia que é crônica. Você entra numa loja e aí as vendedoras fingem que você não está ali. Você fica assim pensando, por que que elas estão me invisibilizando? Por quê? Essa ruminação de perguntas, ela é muito presente em nós diante de cada humilhação social. E se a gente for falar, dependendo da situação, fala como a Dani disse, não é você que está sendo racista, você que está de mimimi. Então, é, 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 quem vivencia isso sofre. É, é, esse tipo de sofrimento, ele sim afeta a nossa alma e deixa marcas. Deixa marcas que a gente só consegue, essa dor, essa, essa angústia crônica, só é minimizada no dia a dia, quando a gente se põe é, a, a, a serviço da militância. E é isso que a consciência negra faz. Ela é despertada quando a gente, olha, eu estou sendo tratada de forma diferente porque eu sou negra, é pelo tom da minha pele, é pelo meu cabelo. É pelo meu nariz. E aí eu começo a conversar com meus pares, e meus pares identificam esse meu sofrimento. Então, a gente começa a fazer um julgamento, falar, olha, essa atitude não é legal, nós vamos fazer assim assim. Vamos agir assim assim. Aí vieram ah, o, os grupos do Black Soul, eu já falei dos quilombolas. Olha a resistência aí, Black Soul, é, o samba, o samba, né? É, o primeiro, é, o candomblé, é, a, o hip hop. Ai gente, são tantas, tantas expressões culturais. Eu adoro, assim, minha, meu, meu jeito de estudar é sempre atravessado pela música. Por favor, ouçam os, os clipes, os vídeos da Clementina de Jesus. Canto do escravo. Um, dois, três, tem até cinco. A gente aprende de história, aprende sobre o racismo e, ao mesmo tempo, a gente se fortifica. A gente se sente mais potente. Sim nós não estamos, não tem teatro, não tem nem praça no meu bairro, eu moro numa periferia. é isto o, a, a cultura a cultura oficial não chega para nós até onde nós estamos, mas nós promovemos cultura o tempo todo. E aí, é um convite que eu faço. Eu já fiz o convite para que a gente considere a potência que temos na nossa memória, registrada na nossa memória. Eu faço o convite para que a gente é, passe a observar mais as letras das músicas. É, tem regiões que têm Congado regiões de Minas Gerais, Congado, Moçambique. Prestem atenção nas letras das músicas. É a efervescência cultural mesmo. Esse é o nosso modo de resistir ao racismo, de nos posicionar, de nos solidarizar, solidarizar uns com os outros. É, é através da música, através da dança, e disso nós não podemos abrir mão de forma alguma. Bom, vamos. Obrigado, Sueli, uma pergunta. E depois, pela ordem, você e depois você, tá bom? Boa noite, eu sou o Rogério Rego, sou do aglomerado Serra e vim propor uma reflexão, né, já que o Parlamento Jovem que propôs o tema. É, a nossa Lei Federal 8069-90, conhecida como Estatuto da Criança e do Adolescente, é, preconiza a criança e a adolescente como prioridade absoluta, veja bem, prioridade absoluta. E mesmo entendendo que as políticas públicas a gente tem que é, discutir de uma forma sistêmica, né? Me preocupa alguns grupos que são excluídos. E aí eu quero propor uma reflexão é, no seguinte sentido. Os adolescentes que são excluídos duplamente, primeiro pelas políticas públicas e até nas periferias são excluídos, que são aqueles adolescentes que são é, considerados é, de população de rua, e aí nessa população de rua as políticas públicas consideram os adolescentes que ficam na área central e esquecem dos adolescentes e até adultos que estão nas periferias, então eu queria que a gente refletisse sobre isso, né? Saber a opinião suas. E os adolescentes que são é, envolvidos no tráfico de droga, esses adolescentes têm um trabalho insalubre, alta pela curiosidade, por aí vai, e não são considerados nas políticas é, de proteção ao trabalho infantil, então de exploração do trabalho infantil. A gente é, considera como Deveria ser a repressão, e a gente esquece dessa questão das políticas públicas e para esses adolescentes que ficam é, fora da sua família, eles estão lá, né, porque eu, eu vivencio isso no aglomerado, que estão fora das suas famílias, que vivem na rua, né, porque o salário, o pessoal acha que aquele que está na boca ganha rios de dinheiro, e a gente sabe que a realidade não é isso que acontece, e não é considerado como uma exploração do trabalho infantil. No sentido das políticas públicas. Eu queria que a gente, vocês comentassem um pouquinho sobre isso. Obrigado. Vou aproveitar e vamos fazer outra pergunta. Ele pediu primeiro? Porque já tem mais duas perguntas aqui. Eu até peço às nossas convidadas que, na medida do possível, né, sejam um pouco mais objetivas, porque o tempo da TV é um pouco. Fique à vontade. Tentar ser breve também. Boa noite, obrigado às professoras aí pelos excelentes ensinamentos que nos trouxeram para gente. Meu nome é Romualdo, trabalho no Núcleo Vida aqui da Assembleia, que é o setor responsável pelos adolescentes trabalhadores da casa. Né? E chama atenção aos olhos vistos, que mais de 90% deles são negros e pardos. Né? Se incluir, incluirmos aí cafusos mamelucos, sararás e tal, chega 100% fácil, né? E é engraçado que o bordão, muitas vezes, a Assembleia se orgulha de dar a oportunidade para esses adolescentes. Tem hora que eu questiono se não é oportunidade para a falta de oportunidade, porque, enquanto isso, os de olhos azuis estão se preparando para biscoitar as melhores vagas, né, estudando e tudo. Né? E, e aí vem algumas coisas que me incomodaram um pouquinho, que eu queria esclarecimento melhor sobre a questão dos, do que foi colocado o risco das políticas sociais é, a impressão que eu tenho é que o risco não existe que elas já estão caindo desde que foi congelado, congelado acho que no governo usurpador não é isso do Temer né é, foi congelado os gastos com, com saúde educação os gastos sociais de maneira geral e a gente está vendo o que, é que está acontecendo com o SUS né está sendo desmontado aí a olhos vistos né e sobre a questão de cotas também, acho que agora eu vou levar a pedrada. Eu, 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 me perdoe, mas eu tenho uma discordância. Eu sou contra o sistema de cotas, pelo menos da forma que está aqui. Porque meu raciocínio parte do princípio que é o seguinte: pelo menos em relação às universidades públicas, uma vez que elas são públicas, eu penso que seria natural que as vagas fossem ocupadas pelos egressos das escolas públicas. Então, defendo a cota ao contrário, que 5% das vagas fossem é, disputados pelos egressos das escolas particulares, né? para garantir até uma pluralidade nisso aí. E 95% disputados pelos egressos das escolas públicas, uma consequência natural. Tá certo? Sempre me filiei à escola pública. Então, é natural que eu... Que essas vagas estejam à minha disposição. Imagino. Só isso. Obrigado. Vamos todas aí. Já faz aí depois vai anotando aí para não perder. Hein? Boa, noite Boa noite a todos. Parabenizar os professores aí no campo Pesquisas. Né? É uma pergunta, até paradoxo, né? como nós estamos falando, é, as eleições de 2018. Que ocorreram na cidade, no estado do Rio de Janeiro, principalmente a cidade maravilhosa do Rio de Janeiro, nós sabemos elegeu um deputado federal do PSL, que é o Hélio Negão, foi um o mais mais votados, né? sendo que não tem uma história política como a deputada eleita Benedita da Silva, que teve 48 mil votos. Então, aonde que foi esse paradoxo no morro, que foi o, o não prevaleceu. O candidato Bolsonaro, o mais eleito do Rio de Janeiro, porque seria o Marcelo Freixo, né? que estava aí em líder de campanha, e aí apareceu o fenômeno do Hélio Negão. E a Benedita tem uma história de luta pela conscientização da política negra do Rio de Janeiro, que luta muito no Congresso Nacional, e ela teve 48 mil votos. Teve um erro aí? É, boa noite. Meu nome é Marinete Souza Mendonça. Eu quero dizer da minha alegria de ter escutado vocês, aprendido com vocês. E eu quero trazer. Eu sou da Rede de Mulheres Negras de Minas Gerais. Eu quero trazer é, para gente, para que vocês possam falar a questão da mulher negra nesse ambiente que a gente está falando da questão socioeconômica. A gente sabe que hum, grande parte dos lares são sustentados por mulheres e mulheres negras avós e mães que sustentam esses lares e nós estamos vivendo uma política em completa desestruturação de tudo, desgoverno total. E eu gostaria que vocês falassem do papel da mulher, de como essa mulher, como nós mulheres e em especial a mulher negra, ela está nesse contexto, colocada nesse contexto desse atual desgoverno que nós estamos vivendo. Obrigada. É, começar sobre, é, pela fala da Marinette nós também somos da rede de mulheres negras de Minas Gerais é, eu ando bastante preocupada com a situação no geral, tento acompanhar como posso não sou de nenhum partido, mas é, a gente é militante há muito tempo né sobre a temática na temática racial e de gênero é, me parece Marinette que para nós está colocada a responsabilidade maior daquela virada que eu falei de revirar assim ó a história revirar assim ó essa questão da da, da economia a, a nossa responsabilidade é maior é duro falar isso porque a gente sente o peso nas costas né mas o que eu percebo, e eu posso estar enganada, me corrijam, por favor, é que muitas pessoas brancas de direita estão totalmente perdidas. Nunca fizeram recorte racial, nem recorte de gênero, e não sabem o que fazer. Estão atônitas porque o que a gente está vivendo, no meu ponto de vista, com essa especialidade de ver a questão a partir da, dos sentimentos, das emoções e dos afetos, ok? É, o que eu percebo é uma vergonha. As pessoas, as pessoas brancas estão envergonhadas pelo desconhecimento, pelo despreparo de quem assumiu o poder. É uma ignorância absurda. Para mim, que também sou psicóloga, tem teorias para isso. Então eu faço essa leitura, mas olhando a questão da ilusão de superioridade que está que sempre preponderou nos europeus e nos descendentes deles. A ilusão de superioridade é uma mentira, por isso ilusão. Existem teorias sobre isso e ela vem, na verdade, é um mecanismo da mente para ocultar, para camuflar, para compensar, melhor dizendo, o quanto que a pessoa que está olhando para o outro ou que está diante de uma missão e não dá conta e sabe que não dá conta dela se sente inferior, incapaz. Então ela se arroga e diz: eu sou a tal, mas ela não sabe quem ela é. Então, é, nós precisamos lutar muito. In, na contrapartida, o racismo implicou é, uma sensação de inferioridade em nós. Tem teoria da psicologia também que diz sobre isso. É a síndrome da impostora ou do impostor. Principalmente nós, mulheres negras, precisamos lutar para não sermos afetadas por essa sensação de que a gente não dá conta, de que não é legal e que não vai, não vai dar sucesso, e acreditar na nossa capacidade de seguir, porque a responsabilidade maior está sobre nós. A sensação de fraude foi imputada em nós. Pelo tanto que dizem que quando o negro não suja na entrada, suja na saída, e que ainda sendo mulher é pior ainda, que a gente não é capaz, que não sei o que, isso é que lá tá Agora, sobre a questão da eleição no Rio, no Rio de Janeiro, é, eu me sinto, eu, eu, eu me confesso analfabeta política. Eu não consigo avaliar, eu não consigo te responder, juro, não consigo. É, nós vivemos um fen... uma série de fenômenos. Nessas eleições. E são fenômenos que eu, mesmo tentando acompanhar todo dia, e ainda com a vivência no, no trabalho, né, e estudando, eu ainda não tenho resposta para a maioria desses fenômenos, nem na base do achismo, te juro. Eu não consegui compreender a coisa no geral, a eleição no geral, e nem nas localidades. Eu ainda preciso estudar muito. Te peço desculpas por não dar conta de te responder. Tá? É, eu penso que a questão das políticas públicas, é, as conquistas que tivemos, tentando responder... ao a, tá ali. É, as, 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 as conquistas que tivemos, nós, negras, negros, sabemos que foram à custa de muito esforço. A lei que obriga o ensino das, das, da, da, da cultura afro-brasileira, afro cultura e história afro-brasileira e das culturas africanas é, no ensino médio, ela já estava pronta na quando o, o, o Lula to, assumiu o poder no primeiro mandato. Tanto que ela foi a primeira lei que ele assinou. Ela foi é, elaborada por quem? Por militantes negros. Que se intelectualizaram e foram, e, e foram é, a luta foi avançando e elaboraram essa lei. Na verdade, a política de cotas também não ela passa por aí. Ela é consequente da luta dos movimentos negros. É, o movimento negro, ele, ele, eu falo no plural, porque ele ele é um. Ele se desmembra, ele não é uma, uma entidade em si. Tá? Mas é, houve um tempo em que, deliberadamente, as, as lideranças dos movimentos negros se uniram. Isso foi no início, na virada da década de 80, é, se uniram e disseram: Olha, nós vamos ocupar a universidade, as universidades públicas. E daí começaram a fazer graduação pós-graduação e concurso para assumirem os cargos de professores pesquisadores, porque as pesquisas que saíam a respeito de nós eram mascaradas. Então, é um processo. Teve militante, hoje já, né, é, é, é professora docente, que saiu da Baixada Fluminense, passou num concurso para ser professora na Universidade Federal do Cariri, interior do Ceará e foi e aí as, as lideranças dos movimentos negros se distribuíram pelo Brasil afora nas universidades públicas. Estamos em risco de perder o que construímos, perder entre aspas, tá? Porque a gente já tinha, já sabia que tinha muito para construir ainda. E aí nós continuamos lutando. Uma perda aqui, uma outra conquista ali. Uma perda aqui, duas outras conquistas ali. Esse é o nosso processo. Nós não saímos dele. Nós herdamos esse processo, nascemos nele. Ok? Então, tentando responder rapidamente, Rogério, essa questão das crianças e dos adolescentes, como eu disse, é, diz parte também daquilo que a gente chama de projeto de nação e de quem a gente atribui. A lógica de futuro. A gente tem um Estado que permite que determinadas crianças e jovens permaneçam na rua, entre e saiam das unidades socioeducativas, as antigas FEBEM, socioeducativas, vai mudando o nome e assim por diante, e a gente não tem para essas crianças e, e jovens é, medidas efetivas mesmo de proteção, é, porque a gente tem um projeto, como foi dito, de extermínio. E como não dá para falar de desigualdade, de racismo sem falar de extermínio da juventude negra, é disso que a gente está falando aqui. Agora, o que me espanta, eu dei aula para uma turma de psicologia jurídica. E fiquei muito espantada quando eu ia conversar com um meninos de 20, 21 anos, um curso de psicologia. E alguns dos meus alunos falavam que o Estatuto da Criança e do Adolescente tinha que acabar, porque protegia demais tudo mais. Eu falei, de onde vocês tiraram isso? Não deu nem tempo de reformular esse negócio, vocês nasceram. A partir com o estatuto, vocês nasceram como sujeito de direito, vocês estão querendo que acabe para quem? E acabe para esse outro. E é nesse momento que a gente está. Esse é o tipo de coisa que a gente precisa lutar contra, porque qual é a lógica de você pensar numa juventude indo contra o estatuto que garante a esses indivíduos a lógica de direitos? Então é esse tipo de assombro que a gente tem, o mesmo assombro que quando o Romualdo fala da questão de as políticas públicas de fato acabar, a gente precisa entender que eu acho que de fato o Brasil ainda não entendeu o impacto do quê? que é a PEC do Teto dos Gastos para a saúde e educação. E quanto que por trás disso há um projeto claro, óbvio de privatização de tudo, desmonte do SUS. E aí ah, o SUS não funciona? O SUS não funciona porque ele é impedido de funcionar, porque naquilo que ele tem que funcionar, ele funciona muitíssimo bem, principalmente na alta complexidade. Então existe todo um projeto arquitetado de desmonte dessas políticas públicas, e não é porque elas são ruins não. Um exemplo disso Falo, inclusive, do que você citou, que é a universidade pública. Por que a universidade pública é tão procurada pelos egressos de escola particular? Porque é o melhor ensino que existe no Brasil, e por isso que eu, por exemplo, não tacaria pedra na sua proposta, mas sei que ela seria absurdamente impraticável, inclusive no atual contexto. se acha que a elite do Brasil vai... Ir? É, garantir reserva de vaga para alunos de escola pública não são os filhos deles que são na escola pública pelo contrário pagam verdadeiras fortunas e mensalidades para que os filhos entrem num serviço público e aí a gente tem uma distinção interessante quando é um serviço público de qualidade que tem investimento a gente quer que ele seja reservado para a elite quando é um serviço público que atende a ampla parcela da população menos favorecida, a gente quer que ele acabe seja privatizado. Então a gente está trabalhando dentro de uma mesma lógica que produz igualdades, que é efeito do racismo, E a nossa conversa ela é cíclica mesmo, né? É, eu concordo com a questão do núcleo vida. É, acho que a gente tem que refletir muito sobre o papel dos jovens aqui. Tento conversar dentro do possível com os jovens que estão no gabinete, que se sonha, o que significa estar na Assembleia. né? E espero que Participar desse espaço, de fato, possa agregar aprendizados para que eles escolham voltar para cá ou sonhem em ocupar outros espaços de outras maneiras. Eu acho que esse é o nosso papel. né? Acho que a gente pode discutir muitas coisas. Por exemplo, tem altas críticas, por exemplo, quanto à dificuldade de meninas entrarem em determinado espaço, por uma perspectiva de que as meninas vão engravidar né? uma premissa de que as meninas, na adolescência, se elas não engravidam, elas. Descumpriram com a regra estabelecida para elas. Né? Mas eu acho que tem vários debates que a gente precisa saber, e é que dentro da Assembleia, jovens, pessoas terceirizadas, o pessoal da limpeza, a gente precisa entender que eles são o que há de mais real de cidadãos dentro da casa legislativa e que muitas vezes a gente trata eles como se fossem apêndices. E é importante que a gente pergunte para eles o que vocês estão vendo aí dos. Temas que estão transitando, tramitando na Assembleia e tudo mais, porque eu tenho certeza que são jovens que estão aqui nesses programas, que estão muito mais próximos dos jovens, inclusive, que estão aí participando do Parlamento jovens e que alguns deles podem até sonhar uma, em, em se tornar representantes é, eleitos aqui na Assembleia Legislativa. Então a gente precisa entender que isso aqui é a casa do povo e tem que ser assim na sua radicalidade. Porque, às vezes, eu vejo aqui na Assembleia que quando tem povo a gente estranha quando vêm as ocupações, quando vêm as pessoas, a gente estranha e a gente tem que entender de quem é essa casa e a quem ela serve. Com relação ao, ao Rio, eu poderia discorrer muito sobre isso, mas eu sou assessora da Marília Campos que é do PT. Eu corro o risco de falar que eu estou usando esse espaço para fazer ideologia e tudo mais. Eu só queria deixar uma coisa marcada, que eu não acho que seja um fenômeno descolado da lógica, não porque o candidato eleito, ao contrário da Benedita, o slogan dele é eu sou da cor do Brasil. Esse é o slogan dele. Nem muita gente, inclusive, achava que ele era só a segurança do presidente. Depois tiveram que colocar uma legenda dizendo que ele foi eleito. Mas ele disse que ele é da cor do Brasil. E isso, para mim, é a personificação da lógica da democracia racial. Nós temos tripés interessantes. A gente tem um aumento e é uma lógica Deliberada, de exterminar a população LGBT e as mulheres, mas com relação aos negros a gente não tem um ataque direto. A gente tem uma tentativa de reativar com força a lógica de que nós somos um país com democracia racial. Esse candidato, ele dentro do projeto que foi vencedor dessa eleição, porque não foi um presidente vencedor, houve um projeto vencedor. Ele personifica essa lógica de do mito da democracia racial. A cor do Brasil não é ele, não. A gente precisa entender isso. E com relação às mulheres negras, acho que é um debate à parte. Todo poderia ter uma proposta inteira de debate mesmo. Realmente, essas mulheres são chefes de família, a questão do racismo e machismo perpassa isso com muita contundência. E quero dizer que, inclusive, na Comissão de Mulheres da Assembleia, que agora é uma comissão permanente, a gente tem feito muitos debates sobre a questão das mulheres e fazendo questão de, em cada tema, trazer esse recorte racial. Então, se a gente vai discutir feminicídio, a gente vai discutir feminicídio e vai dizer como que ele incide de maneira preponderante sobre as mulheres negras. Nós vamos discutir reforma da previdência. Nós vamos discutir como ela incide preponderantemente sobre mulheres negras e agricultura. então, assim, a gente tem esse compromisso também e que a gente tenha a capacidade de ser ainda mais diversa, que a gente consiga discutir Discutir com as questões das mulheres quilombolas, que traz outras complexidades, que não está só na cor da pele, com as mulheres indígenas, com as mulheres trans e assim por diante. Então, convido inclusive os jovens a entenderem que essa participação do parlamento dos jovens não diz respeito só à temática que eles estão ligados, mas que eles consigam acompanhar todas as temáticas que são discutidas nessa casa e entendam ali os componentes sociais que precisam ser debatidos. Bom, é, caminhando já para o final do programa, tem mais duas perguntas que vieram do interior, é, uma até no sentido de uma mensagem para os jovens, então eu já passo para as duas palestrantes as duas perguntas e peço que, na resposta, façam suas considerações finais. Uma delas é até pertinente. Antes disso, é, eu quero agradecer aqui os jovens que interagem aqui, que estão interagindo com a nossa live, o nosso post, entre eles participantes das seguintes cidades, de João Pinheiro... Guarani, Imbé de Minas, Ponte Nova, Córrego do Bom Jesus, Três Pontas, Barbacena, Santa Rita de Caldas e Bocaiúva. Então, agradecer esses jovens que estão participando. E a pergunta é de um jovem de Ubar. Ubar é muito ativo, incluído nas anteriores. O pessoal realmente está de parabéns. O Gabriel Massard ele fala que. É, sou do parlamento de jovem de Ubá, e com o fim da escravidão, entre aspas, os negros libertos não eram bem aceitos na sociedade, foram para as periferias. E ele fala que nas periferias os negros têm poucas possibilidades. E a pergunta dele é o seguinte: o que poderia ser feito, ou já está sendo feito, para contornar essa desigualdade que afeta tanto esses moradores de periferia? E uma pergunta que eu acho que pode é, vir como. É, um fechamento também, é do Ricardo, o professor Ricardo Moreira Martins, que é coordenador do Parlamento Jovem Estadual do PJ Minas. Ele fala o seguinte para as duas palestrantes: Como os estudantes mineiros que escolheram discutir a discriminação étnico-racial podem romper com as desigualdades estando em um processo educacional completamente falho em cidades com realidades econômicas tão distintas? Então, quase que como uma mensagem. Para esses jovens que vão discutir essa temática em mais de 100 cidades durante o ano todo. Então, a pergunta da periferia do Gabriel e essa é do professor Ricardo Moreira. Antes, só, para deixar registrado que eu falei as cidades aí a Fabiana, que é o nosso suporte, diz que está participando também. Cidade de Capelinha, de Alfredo Vasconcelos e de Santa Vitória. Passo primeiro para a Sueli para responder as perguntas e as considerações finais. É, como o que dizer para vocês jovens que estão envolvidos com o Parlamento Jovem e que vão ser é, multiplicadores de todo esse debate, de todo esse aprendizado, é, passando isso para outros jovens, para suas famílias? Eu peço que vocês atentem para a, a necessidade de muito trabalho. São coisas assim, nós falamos hoje sobre a desigualdade socioeconômica. Bom, é, a história confirma o que a gente vive no dia a dia: esse Estado e suas consequentes políticas, o mercado de trabalho, o mercado financeiro, não foram feitos por nós e nem para nós. Foram feitos para nós no sentido da exploração máxima da nossa mão de obra ali na base da pirâmide. Nós temos muito o que fazer. O que eu posso dizer? Um exemplo pessoal, um caso. A minha família, o meu núcleo familiar, é, assim como vários outros núcleos da minha família materna, é... Nós temos casa própria porque os nossos pais ocuparam. Nós viemos de ocupações. Ocuparam um pedacinho de terra num, num lugar que uma fa... meus pais, né? Num lugar que é uma favela que existe até hoje no bairro Cachoeirinha. E aí depois de um tempo reformaram aquela, aquela casinha, aquele barracão, e aí alguém se interessou, comprou e com o dinheiro de lá meus pais compraram um lote na periferia. Outras famílias da minha da, desse meu, da minha família grande, né, família materna, também é, seguiram por esse mesmo caminho. Ou seja, os nossos pais inventaram formas de ter a casa própria, porque não havia política pública, não havia nada que pudesse garantir a gente a nossa moradia. Nós temos que inventar coisas também, inventar profissões, a minha profissão foi eu que criei. Não existia. Eu terminei o mestrado com um currículo de cabarrabo marcado pela temática racial e de gênero. Qual faculdade privada que ia me empregar? Eu seria considerado subversiva, né, em sala de aula. Então eu criei a consultoria em relações étnico-raciais e de gênero. Nós estamos para criar dentro daquilo que eu tentei responder para a Marinete. Muita coisa não foi feita para nós, não tem lugar para nós. E aí a gente fica com, salário, com subemprego, com subsalário, quando tem. Aí, para a gente virar isso, nós temos que lembrar, considerar, né? lembrar de considerar a nossa capacidade estudar estudar muito é isso que eu posso dizer para vocês jovens obrigado Sueli. então é, eu queria é, dizer assim que com relação às periferias eu não vou me arvorar a dizer o que a gente precisa fazer porque eu acho que esse olhar de longe piora muito né tem hora que eu acho que a gente deveria deixar de fazer né e deveria inclusive pensar é, no que já está sendo feito nas periferias e potencializar mais do que a gente pensar em políticas públicas que vão ser pensadas em gabinetes e que precisam ir para dentro de políticas públicas a gente precisa chegar naquelas na, que vão para periferias a gente precisa chegar nas periferias e pensar quais são as iniciativas que já estão dando certo aí que já tem uma série de iniciativas que são feitas pelos terreiros o meu terreiro por exemplo é na Pedreira. o que aquele terreiro faz de projeto social Nenhuma é, instância governamental faz. E aí é isso muitas vezes não é potencializado. Vem um projeto de cima e muitas vezes mobiliza o que já está articulado. E são projetos, por exemplo, de horta dentro de é, geladeiras, que isso cria a possibilidade daquela população ter tanto um alimento ali como uma, uma planta medicinal, até questões culturais. Percussão, dança, saúde, educação, enfim, várias coisas. Então, a gente precisa pensar quais são os espaços. Por exemplo, a pedreira para do Lopes. A gente fala na pedreira como se fosse um espaço da Cracolândia. A pedreira é muito, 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 muito mais que isso quando a gente pensa no complexo da Lagoinha ali. É um, um lugar de cultura, resistência, conhecimento. Mas por que a gente enfoca só a lógica da, do craque? que a gente aí se contenta que a gente tenha uma intervenção lá só pautada na questão da segurança pública. Então, o que a gente pode pensar dentro dessas comunidades? Cachoeirinha, Concórdia, espaço de resistência de várias culturas. O que a gente pode pensar no que já acontece na periferia para que a gente possa dar vazão? E, assim, acredito que no interior tenham tantas outras mais experiências que talvez possam ser potencializadas no, pelo poder público ao invés de gente pensar políticas que vá para lá e que muitas vezes não sejam nem reconhecidas pela população que fala o que, que é isso aqui que vocês estão trazendo não interessa e tudo mais com relação aos jovens do parlamento eu queria dar uma questão mais específica que a gente falou de desigualdade em vários setores a gente precisa falar da desigualdade de representação da população negra no parlamento no dia da eleição do tema do Parlamento Jovem, eu cheguei ali e pensei: eu queria que o Parlamento fosse assim. Porque tinha uma diversidade de meninos, de meninas, de bandeiras, de lógica. Eu falei: eu queria que o Parlamento fosse assim como é o Parlamento Jovem. Por que, que na hora que esse processo vai passando por todas as peneiras, filtros, lógicas partidárias, financiamento, a gente acaba tendo como. Questão final, um parlamento embranquecido, pouco representativo, composto predominantemente por homens, empresários e assim por diante. Então, eu acho que a grande questão é: cabe aos jovens que estão no parlamento jovem que eles levem a sério mesmo e pensem na possibilidade real de incidência dentro do parlamento. Para que eles possam ser representados aqui, se fazer representar, tragam suas pautas de fato e contagiem o parlamento com a realidade de uma diversidade de localidades, de cidades. Você citou aí algumas, eu nem. Sei de fato onde ficam. Então, que eles tragam essa diversidade para dentro do parlamento e possam, aí, de alguma maneira, melhorar um pouco essa questão da representatividade. Que, como eu disse, por exemplo, a morte da Marielle causou um efeito interessante no processo eleitoral, que foi um aumento da, da eleição de mulheres negras. Aqui em Minas, por exemplo, nós conseguimos eleger três, temos é, dez mulheres agora é, é, parlamentares, mas isso ainda é muito pouco. Então, mais especificamente, sei de todas as defasagens que a gente tem no processo de ensino, das escolas, nem consigo, às vezes, imaginar a, a, a precarização. Mas quero deixar essa mensagem para os jovens que estão no parlamento. Esse é um processo efetivo de aprendizagem, de experimentação, de projeção de futuro que precisa ser levado a sério. E que, mesmo que eles não se candidatem ou que eles não. É, Concorram a cargos públicos que eles entendam e façam dessa experiência mesmo um, um processo mesmo de responsabilização com essa construção social e que a gente consiga, de fato, mesmo pensar em leis que não sejam simplesmente letras, mas que sejam incidências de uma realidade, né? E que a gente tenha uma representatividade cada dia mais ampla. Plural, diversa, porque nós vamos resistir. Nós vamos resistir na institucionalidade, nós vamos resistir nas ruas, nós vamos resistir onde for possível. Porque essa é a nossa história e é isso que a gente sabe fazer. E eu convido os jovens para que, nessa projeção de futuro que eles vão fazer para. Para eles mesmos e para o Brasil, que eles vislumbrem, mesmo que seja num horizonte distante, uma realidade diferente, que eles comecem a construir hoje uma sociedade menos racista, menos machista, menos homofóbica, mais justa e democrática para todos e todas. Obrigado. Nós que agradecemos, Daniela, e essa participação parlamentar, não só no Estado, né, porque tem as diversas câmaras municipais e temos casos, acho que, acho que uns quatro ou cinco casos de ex. Meninos de parlamento jovem que hoje são vereadores em suas cidades. Esse programa é muito antigo e isso é muito é, que bacana. que comece né? com os grêmios, com os DAs, com as experiências, com a associação de barra, que eles comecem. Política é uma ação cotidiana. Muito bom. É, encerrando mais uma edição do Pensando em Minas, eu quero agradecer aqui todos os presentes pela participação, pela riqueza do debate. Agradecer também os nossos é, os estudantes e outros que estão acompanhando ao vivo pelo... Facebook pelo YouTube, dizer que na íntegra desse evento vai estar à disposição a partir de amanhã é, no endereço do, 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 do YouTube da Assembleia, que é youtube.com assembleia mg agradeço a participação das duas e esperamos na próxima terça-feira para mais uma edição do Pensando em Minas. Obrigado.